E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Marujo do canal Marujo Dicas e Tutoriais, trazendo para você o primeiro vídeo do nosso canal, falando sobre SoundForge e Vegas Pro. Eu sou locutor de rádio, também locutor de cabine, designer gráfico, e gostaria de mostrar para vocês como faço algumas das minhas produções para rádio, TV, carro de som, e gostaria de compartilhar um pouco das minhas edições para você que também se interessa nessa área e você que está começando agora. Essas aulas são feitas especialmente para você, pois nós iremos começar do zero, mostrando como funciona as principais ferramentas do SoundForge na edição de áudio, do Vegas também na edição de áudio, galera, tá certo? Para quem não conhece, o Vegas ele é um programa que ele trabalha tanto no áudio quanto no vídeo, mas para isso nós iremos trabalhar apenas na edição de áudio, que é o mesmo que eu utilizo nas minhas produções, ok? E para começar essa primeira aula eu gostaria de disponibilizar para vocês, aí abaixo na descrição do vídeo, 4 packs com mais de 4 GB de trilhas e efeitos para você começar com tudo aí nas suas edições, ok? Esses 4 packs são os packs que eu utilizo para muitas das minhas produções há um bom tempo, então ele é bem variado e vale a pena você baixar para começar, tá certo? Então nos vemos nos próximos vídeos. Não se esqueça de se inscrever no canal, clica no sininho para assim que eu mandar um novo vídeo você ficar sabendo, tá ok? Aguarde os próximos vídeos, um grande abraço e até lá!